Amigos do Portal J, 24 horas, bom dia. Hoje estamos fora da nossa bancada, mas é só por hoje. A gente estava no pedal, vocês já viram aí no vídeo anterior. Hoje seremos breve, é apenas uma pergunta para os nossos edis, para os nossos parlamentares, os nossos representantes. Na hora da votação do projeto que prevê o aumento na taxa de iluminação, vocês vão agir como parlamentares, representantes do povo, ou como aliados do autor do projeto? Porque está na cara que o povo todo está contra. Ainda não ouvi ninguém do povo dizendo que está a favor. Então é a hora dos vereadores decidirem se representa o povo ou o poder. Certo? Um político já disse que o povo é o poder. Vamos saber agora se em Floriano isso acontece, tá bom? A votação está chegando. Queremos saber qual o posicionamento dos nossos parlamentares. E antes da votação, a gente vai querer ouvir todos eles. Tomara que a gente consiga. A gente vai ficando por aqui, porque hoje o domingo tá corrido. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas, com você.